papel tem hoje a língua portuguesa em Moçambique? Para além de ser o papel que nós de intervenção política, social, cultural, mas não perdendo as raízes das línguas de Moçambique. Que tem uma importância relevante e eu penso que há também uma intenção de as não, cada uma no seu lugar, não é? Que a importância cultural e da raiz materna até, yeah, da própria terra. Exatamente. A grande discussão hoje e o grande envolvimento dos linguistas é no sentido da valorização das línguas moçambicanas, das línguas de origem banto. Normalmente há esta tendência de criar uma dicotomia entre a língua portuguesa e as línguas banto. Parece que a promoção das línguas banto está contra a valorização da língua portuguesa e vice-versa. E não é isso. Mas parece mesmo. Algumas pessoas reagem dessa maneira. Mas aqui há uma interpenetração, não é? Até porque neste momento há alguns, um número razoável de moçambicanos que têm o português como língua materna. Já há um número interessante de moçambicanos que têm português como língua materna. Mas então aqui há uma relação de complementaridade, não é? Deveria haver uma relação de complementaridade entre a língua portuguesa e as línguas moçambicanas. É interessante uma coisa que no caso de São Tomé desconfio, mas vai-me perdoar eu não saber. No caso de Moçambique, penso que sei, mas, por exemplo, Cabo Verde, Guiné, tem o crioulo, por exemplo. São Tomé também tem um crioulo, não tem? Tem. Vários, não é? Sim. Pois. Mas o caso de Moçambique não é abrangente um crioulo moçambicano. Não existe. Não existe. Não existe. Portanto, existem várias maneiras de falar português, naturalmente, de norte Exatamente. A sul, mas não existe um crioulo. Não existe um crioulo. Existem as línguas moçambicanas, pois, que pertencem ao grupo banto, e, por outro lado, existe o português. Tem alguma justificação o não haver crioulo? Há uma desnecessidade. Há uma desnecessidade, não é? As pessoas expressam-se nas suas próprias línguas, não é? O português é a língua oficial, é a língua da administração, do governo, etc. E as pessoas precisam do português para terem acesso à informação, para terem acesso, enfim, à administração, não é? Pois. Precisam do português por essa razão. E por outro lado, como não há a valorização das línguas moçambicanas, mesmo que elas sejam ensinadas, as pessoas não veem qual é o benefício disso, não é? Claro. Então, por exemplo, temos pessoas que estão na Assembleia, os deputados, não é? Na Assembleia da República. Alguns não entendem o português, mas não lhes é dada a possibilidade de falarem na sua própria língua com interpretação. Portanto, o que não existe em Moçambique é uma política linguística clara que diga o papel do português é este. Aliás, em relação ao português existe, não é? Sim, está lá declarado na Constituição, exatamente. Mas em relação às línguas moçambicanas, não existe nenhuma política clara sobre qual é o papel. Fala-se em valorização das línguas moçambicanas. Mas o que é isso de valorização das línguas moçambicanas? A Inês disse uma coisa muito, muito, muito interessante. Ok, porque na verdade as pessoas aprendem uma língua quando essa língua é útil. Se essa língua não serve, portanto, pois, não é? Quando essa língua não dá, não permite a ascensão social, as pessoas têm tendência em abandoná-la. Portanto, eu penso que cabe ao Estado, portanto, uma política que seja que avance no discurso sobre a questão da dignificação e de valorização, mas e que crie condições para que essas línguas, eu já não digo a médio prazo, mas pelo menos a longo prazo, possam ser também línguas de ascensão social, línguas de contacto, de relações para tratar de questões de ordem administrativa e etc. Porque eu penso que é uma questão também de direitos humanos, não é? O permitir que a pessoa no seu país possa utilizar a sua língua em determinados aspectos, que não seja apenas a questão folclórica.
E parecendo que não, agora voltando para São Tomé e Príncipe, parecendo que não, isso também acontece em São Tomé e Príncipe. É verdade que em São Tomé e Príncipe a percentagem de pessoas que têm o português como língua materna é maior. Portanto, vamos pensar, sei lá, eu não acredito muito no censo, porque eu sei como é que a questão foi feita, mas na verdade 50% dos São Tomenses têm português como língua materna. Porém, aos outros 50 que não têm o português como língua materna e que são eternamente uns excluídos, a começar pela escola, não é? Só há pouco tempo é que a Inês, obviamente, que a Inês, porque participou nesse processo em relação a Moçambique, também sabe como é que decorreu o processo em relação a São Tomé e Príncipe, digamos, a consciencialização das autoridades para que o português seja ensinado em determinadas regiões de São Tomé e Príncipe como língua segunda. Que, na verdade, as pessoas ensinavam português como se fosse língua materna. Obviamente que os meninos que falam português, isso acontece em Moçambique, eventualmente, de forma muito mais agressiva. Os meninos que sempre falam crioulo em casa, né, vão para a escola e, de repente, confrontam-se com uma língua que não conhecem e em que têm que estudar não apenas a língua portuguesa ela própria, mas a matemática, a biologia, as ciências sociais e por aí fora. Obviamente que aí vem o papão do insucesso escolar. Imagina, eu estou a imaginar-me a estudar, sei lá, uma matéria, sociologia, por exemplo, em mandarim. Ou em cantonense, ou em, sei lá, ou em alemão, que é até uma língua que eu estudei. Portanto, e na verdade eu acho que os Estados têm que perceber, na verdade, que são Estados multilingues e que têm que tentar construir cidadãos plurilingues, que eu acho que ainda não perceberam, né? Os Estados são multilingues, ok, eles fazem o discurso do país, mas mais importante do que o reconhecimento de que são Estados multilingues, têm que tentar construir cidadãos que saibam interagir nas várias línguas e não apenas na língua portuguesa.